E aí galera, bom dia a todos. Estou aqui com um desafio na moto do meu amigo aqui que deu a entrada aqui com barulho no motor. Só que é uma novela antiga. Já gastou dinheiro, comprou peça original, trocou um monte de coisa nesse motor aqui. Nada resolveu. Aí eu topei o desafio. Fala, meu amigo, gastou quanto já nessa criança aí? No mínimo aí uns 2.500, 2.600. E aí eu falei com ele, cara, isso aí não é só trocar peça não, a gente vai descobrir o que é, tá? De repente pode ser uma coisa boba. Então vamos lá, desafio aceito. Pau na máquina. Bom galerinha, de cara já vimos uma folga aqui no balanceiro, ó. O virabrequim tá empenado. E vamos ter que seguir a desmontagem aqui. Aí já desmontada. A moto do meu amigo aqui, ó, tá aqui meio triste que a gente já achou o defeito. E aí como combinamos, tá? Achei o defeito. Só que é um negócio bem grave, tá? Olha lá. Tudo montado perfeito, tá? O único defeito da moto foi isso aqui, ó. Gastou a carcaça. Não sei como, mas foi isso que aconteceu. E a gente vai ter que levar para algum torneiro, alguma coisa assim, para ver o que faz. Ou trocar a carcaça. Tá? Valeu, gente. Até a próxima.